descer. É verdade, vai nem descer. Eita, falando. Aí cai lá em cima no meio. Impossível. Aí faz assim, ó. Pó. A união do nosso povo. A realização dessa festa é da Prefeitura Municipal de Bocaina de Minas, por meio da Secretaria Municipal. Leandro Matos, simbora! Alô, galerinha de Mirantão, simbora dançar! Alô, pegada! Alô, Larizão, vira aí! Vamos juntos, bebê! Camisa da catraca, o chapéu americano, meu cavalo é manga larga, canhão, vaiado, igual assim na folia. De braço que eu tô vendo novo, não sei que eu cavalgada, eu vejo dois recantos, pois eu vejo chapéu novo, pra ninguém. Eu quero ver mais uma vez. Olá, olá, meu nome é Sandro, eu sou do Família na Estrada. Hoje nós iremos relatar aqui a nossa experiência aqui no distrito de Bocaina de Minas, Mirantão. Viemos ver a famosa fogueira gigante, né? Essa região aqui de Bocaina de Minas, Mirantão, Santo Antônio do Rio Grande, tem essa tradição da fogueira gigante. Então nós estamos aqui no espaço, eu não sei o nome direito, acho que é Coirobia, né? De origem alemã, uma casinha muito legal. Eu vou virar aqui ao contrário para vocês verem o espaço.
É uma casinha aqui de época, né? Muito antiga, mas ela foi toda reformada, mantendo aí algumas características de casa do interior, né? Aquelas janelas que as portas são de tramela, né? E é muito legal. Mirantão é um lugarejo muito pequenininho, né? Tá começando a despontar agora para a área do turismo. Nós estivemos aqui há alguns anos atrás acampando no campo do Mirantão não, do Picoçã, e tem vídeo aí no canal falando sobre as nossas acampadas, que foram 2 vezes. Pretendo voltar lá em breve para o Picoçã, né? Mas dessa vez resolvemos nos hospedar no Airbnb. É muito charmosinha a casa, certo? Clarinha ali tomando café. Aguarde novas imagens de Mirantão. Princesa. Só. Vitória tá onde, Clarinha? Boa tarde. Boa tarde. Nossa, cavalo. Eu não de ladinho. Ei, família lá na estrada, indo para Santo Antônio do Rio Grande. Acompanha a nossa viagem. Caraca, eles estão em fileirinha, que fofos. Nossa, isso é uma vaca? Ah, teta. Ai, que fofa, ela tá babando. Olha, Clarinha, tem mais. Deixa a vaca passar. Não, bebê, é rebaixada lá na frente. Linda. Tá cheio de leite. Tá rebaixadinha lá dela. Eita. Ai, que fofo. Aqui rebaixado. Já foi. Como eu já rasguei. Só pelas histórias já é um terror. Imagina se tu vê eu gemendo pra outro na hora do amor. Vê minha roupa. Tô com a sensação. Menos eu. Vamos arrochar, meu amor. Nós somos 2, 3, 3. Me mandou olhinho e eu tudo bem. O áudio eu nem ouvi ainda, mas deve ter saudade desses 3 minutos e 30. Como eu já rasguei. Só pelas histórias já é um terror. Imagina se tu vê eu gemendo pra outro na hora do amor. Vê minha boca. Me mandou olhinho e eu tudo bem. O áudio eu nem ouvi ainda, mas deve ter saudade desses 3 minutos e 30. Mirantão é um bucólico lugarejo de Minas Gerais, onde você pode desfrutar de muita paz. Para quem acompanhou até aqui, os nossos agradecimentos.
pois viajar é um investimento de vida.